September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with. Battle. It changes you. For too long, I've stood on the sidelines. That ends today. Cause there's a new hero in town. My name is Ray, and I'm reporting for duty. Não é o Paul, então. Opa, Pianatu, muito obrigado, velho. Ó, filho. Filho, presente, cara. Olha lá, filho. A cela. Presente. Coloco sim, qual é o nome, ratinho? Aí sim, meu brother. Olha, coraçãozinho, filho, olha lá. Muito obrigado aí. Muito obrigado aí, viu, Pianatu. Tamo junto, velho. Muito obrigado mesmo. Ganhei. Vamos equipar aqui. Aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Coraçãozinho. Da hora, velho. Coraçãozinho da hora ficou. Fala, meu.